Aproveita agora. Aproveita agora. Aproveita agora. Aí, devagarinho, que eu tô falando aqui.
Temos um projeto novo. Vamos criar uma orquestra de cordas. Esta é a primeira vez que vão tocar juntos, pelo menos neste mundo. Portanto, agradecia uma salva de palmas para a Iris, para o Gonçalo, para a Bárbara, para o Gustavo, para a Joana e para o Miguel. Porque, de facto, é um projeto novo. É tentar que crianças destas idades toquem juntos. Temos já alguns temas que gostaríamos de nos apresentar hoje. Espero que gostem deste projeto, porque ele certamente irá continuar para o próximo ano. Obrigado e até já. Thank you.
alguma coisa? Lhe dei um mega abraço e comecem bem estas férias, porque eles para o ano vão precisar.
muito. E no final, pedia que os pais dos meus alunos se juntassem assim aqui mais ao palco também, para eu conversar um bocadinho com eles. Pode ser? E dei-lhes um mega abraço, porque eles realmente.